Force, the roughest, toughest Jump Force ever! Get those captured Cobra vehicles repainted and re-armed. They're part of Tiger Force now! Tiger Force, showing the colors, yellow and black! Hungry to fight and ready to attack! No fighting, G.I. Joe! Tiger Shark is ready! So is the Tiger Cat! Tiger Force, attack! No fighting, G.I. Joe! Tiger Force! Tiger Force, vehicles and figures sold separately. Jump, jump! Fala, gurizada! Boas, boas, malta! Tudo bem com vocês? Olha que massa que eu tô trazendo aqui para vocês hoje o nosso Tiger Fly, também conhecido no Brasil como Tigre Helicóptero, e o Recondo na sua versão 2, né? Também conhecido no Brasil como... Ele não foi lançado no Brasil, só foi lançado o Patrulheiro da Selva, né, gente? Que eu recondo na versão 1. A gente vai falar desse vídeo nessa versão linda Tigre que eu gosto muito do Dragonfly. Bom, gente, como de praxe, eu vou deixar o pilotinho descansando aqui atrás pra gente focar nesse helicóptero. Essa versão que eu tenho aqui é a versão europeia, então vocês vão ver que os adesivos são da versão europeia. Mas eu tenho essa versão também da Estrela, mas infelizmente ainda está no Brasil. E eu brinquei muito, é a versão da minha infância que eu tenho lá no Brasil. Eu brinquei muito, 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 muito mesmo. E é um helicóptero assim, ó, que está muito associado à minha infância. A Força Tigre, ela está muito associada à minha infância, porque eu peguei muito aqueles anos 90 ali, né? Por isso que eu não sou tanto da milicada e tal. Eu sou mais dessa versão. Eu não tive o Jetcóptero. Ainda quero ter, por incrível que pareça, eu ainda não tenho ele. Então vamos falar sobre esse helicóptero que, meu, isso aqui é a minha infância escrita, né? Gente, vou começar com o mísselzinho. Esse mísselzito aqui, ó. Ele é um míssel que eu lembro que aparecia com uma certa frequência, não era uma coisa assim tão difícil de aparecer. Mas ele tem um tom muito específico, então se você quiser comprar um preto, uma que é mais comum de encontrar... Para pintar de vermelho tem que ter cuidado, porque os tons são muito específicos. Então ele vem com 4 desses mísseis bem fininhos. Ele vem com 2 desses mísseis aqui, como se fosse bombas. Vem 2 desse. Esses já são um pouquinho mais difíceis de conseguir. Vem 2 desse. E de metralhadoras ele ainda tem... Essa aqui, que é constantemente... tá sempre perdida essa metralhadora. Essa metralhadora aqui na frente, que ela vai, né? Ela consegue, pelo menos pelo que eu lembro. Ela tem um rangezinho aqui, uma aberturinha. Mas não dá pra ficar articulando muito. Ela é unida por 2 caninhos, que também é difícil de conseguir esses caninhos aqui. Aqui ela sai com muita facilidade, então por isso que tem um pininho ali. Que tá sempre perdido, tá? Bem bacana. Que helicóptero irado, velho. Esse helicóptero é muito massa. E só para fechar a parte das metralhadoras, esse aqui, esse que eu tenho aqui, ele tá com um encaixezinho quebrado, por isso que tá saindo com muita facilidade, ó. Tem um encaixezinho ali dentro quebrado, isso que eu tô segurando. Ele deve cair o review inteiro, mas paciência. De um lado, metralhadora. Ele tem aqui, ó, do lado uma metralha. Do outro lado, um lança-granadas. E ele tem um detalhe que até tá tapado aqui. Quem colou esse adesivo, colou mal, porque tá tapando aqui. Ele ainda tem mais uma metralhadora aqui no canto. Deveria ter colado essa boca mais lá para trás. Tá mal colado esse negócio aqui, tá? Uma coisa, gente, que tá constantemente quebrado também. Deixa eu abrir aqui a capotinha. Então, esses... Deixa eu ver se a minha para aqui. Acho que para. O meu não tá quebrado. Mas não para. Essa capotinha tá constantemente quebrada nesses dentinhos aqui. É bem comum tá quebrado. E aqui dentro eu acho até meio vazio. Acho que é um melhoramento que podia ter. Ó, só tem ali os 2 banquinhos, não tem painel. Acho que é uma coisa que foi planejado, mas de repente cortaram por orçamento e tal. Não tem nada. Acho bem vazio. E o pilotinho fica ali dentro, depois eu coloco. Então, é difícil de conseguir isso aqui inteiro, cara. Por acaso, essa aqui tá, mas não é fácil não, tá? E uma coisa que eu brincava muito quando eu era criança era esse recurso aqui, ó. Pro ladinho de fazer girar. Ó lá, caiu a ponta do negócio. Ó. Girava. Cara, isso aqui, fazer isso aqui é
Para mim é muito nostálgico. Muito nostálgico mesmo. Essas hélices são muito grandes. E essa aqui, uma das minhas aqui tá meio caidinha, mas isso aqui ainda a gente consegue trazer pro seu como seus anos de glória, se a gente colocar um secadorzinho de cabelo aqui, um aquecedor térmico ou qualquer coisa assim para dar uma subidinha, ainda dá. Ele tem esse baita rabão aqui, dois estabilizadores. Na verdade é uma peça só que é enfiado aqui, né? Tem mais dois aqui, sendo que ele, para quem gosta de simetria, isso aqui deve dar uma dor de cabeça, porque uma tá certinho e a outra é pro lado. É assim mesmo, tá? E esse sistema aqui, pelo que eu pesquisei, serve para não precisar daquele rotor de trás para poder fazer o giro. Então, em tese, ele gira para cá e para cá. E vou aproveitar que eu tô aqui atrás. Ainda vou mostrar esses exaustores aqui, ó, muito massa. Que às vezes tá faltando parte também. Às vezes falta. Bacana. E aqui do lado, eu não costumava tirar muito, mas eu sei que tem uma galera que curte brincar de, tipo, mecânico, né? Então, tem aqui. Deixa eu ver se eu consigo tirar sem quebrar essa merda. Aí, ó. Ele tem o motor, que a gente consegue ver ali os detalhes de motor. Isso é sempre uma coisa bacana dos Joe, né? Pra enxergar o motor. Do outro lado, ele também tem. Tá vendo? Eu diria que eles são... Tô olhando aqui, comparando, eu diria que eles são iguais, tá? Um do lado do outro, eu acho que são iguais. E agora eu vou montar ele e volto já já. Aguenta aí. E, gente, ele tem um recurso bem bacana aqui embaixo, ó. Que eu também lembro de brincar muito com o meu. Então, lá no Brasil, eu tenho o meu completinho e quando a gente gira esse carretelzinho aqui, começa a desenrolar uma cordinha com um gancho. Mas esse que eu tenho aqui, ele não tem. Mas eu trouxe o gancho para vocês verem de um outro equipamento aqui, que é exatamente igual, que é esse aqui, ó. A gente desce com o ganchinho, então fica uma coisa mais ou menos assim, ó. Cara, isso aqui vai sair o tempo inteiro, é impressionante. Então ele vem descendo com a cordinha para fazer o resgate. Fica mais ou menos assim, ó. Tentei deixar causar uma ilusão de ótica para vocês, enganar vocês aqui, porque na verdade tá vindo de um outro equipamento. E aí a gente girava aquele carretelzinho e ele ia recolhendo, ó, ia recolhendo assim o equipamento. Então era basicamente assim que funcionava, ok? Bom, gente, voltei aqui porque esse canal é conhecido por um quadro muito copiado depois por outros canais. E faz muito, mas muito tempo que eu não faço. Então segura na cadeira porque tá chegando a hora do... Quanto mede esse trem? Ah, cara, eu tava com saudade de fazer esse quadro, hein? O quadro que mostra, assim, ó, dá a prova certeira que você não tem espaço na sua prateleira para ter mais um veículo. Mas mesmo assim, você é cabeça dura, assim como eu, e vai comprar. Então, vamos conferir. O que mais interessa, né, obviamente, é o comprimento desse cara. Então, eu vou lá na frente, ó, eu vou compensar aqui. Deixa eu pegar a outra hélice. Então, vamos lá. Vou pegar da ponta da hélice. Vou ter que ficar de pé aqui, galera. Até o finalzinho para descobrir que ele tem de comprimento 55 centímetros. Ai, espaço, meu amigo! De altura, vamos conferir. De altura, ele tem ali montadinho por volta de 28 centímetros. E a largura? A largura não vai ser o problema, né? Ele é magrinho. Ele é magrinho. Ele tem por volta de... 16 centímetros. E esse é o tamanho dessa criança lindíssima aqui. Bom, gente, então é isso que eu tinha para mostrar do veículo. E agora vamos falar sobre o piloto. Então deixa eu colocar um veículo lá mais profundo, que ele é bonitaço, para a gente conferir a história do piloto. Nosso Raycon do V2, né? O patrulheiro da selva na sua versão Tiger Force, que não foi lançado no Brasil, infelizmente. Eu esqueci de mencionar, mas ambos, tanto o veículo quanto o boneco, eles foram lançados nos Estados Unidos originalmente em 88. E já o Tigre Helicóptero, que saiu pela Estrela,
ele foi lançado nos anos 90. Então, gente, esse aqui nada mais é do que a versão do nosso queridíssimo, e esse aqui o que eu tenho é o da Estrela, Patrulheiro da Selva, exatamente igual. O molde é exatamente o mesmo, como vocês podem ver aí. Mesma coisa, os mesmos acessórios, porém troca-se as cores, tá? Então vamos dar uma olhadinha nesse cara aqui. Eu acho um personagem muito bonito. Esse aqui tá incrivelmente assim, ó, parece que saiu da cartela, cara. Uma coisa que eu sempre lastimo é que não sai o chapéu, né? O chapéu dobradinho, ele com bigodinho. Mas é a mesma versão, mas é uma versão assim que não é tão espalhafatosa quanto o veículo, né? Que o pessoal não gosta muito dos veículos porque faz essa camuflagem e tal. Mas é bacana, ele veio aqui com a mochilinha, tem um cantil, tem uma alcinha também, como se fosse uma maquinha para poder levar as coisas. Bem bacana. Tem, até vou tirar aqui. Tem também uma armita, tem uma arminha que é igual a do outro, na versão original, né? Só que essa aqui é toda preta, bacana. E aqui tá o cara sem nenhum acessório pra gente dar uma olhada. Cara, eu curto muito esse personagem, em ambas as versões, eu acho muito bonito. O esquema de cores eu acho bem bacana, ele tem o coldre, aqui tem o espaço que pro facão, né? Reloginho. Ele tem aqui, já fica com uma pistola aqui, né? Muito show de bola. Uma curiosidade, gente, é que esse personagem aqui, ele não era para ser um piloto, né? Originalmente o piloto do Dragonfly, que é na versão verde, é o Wild Bill, né? É esse cara aqui, né? É esse aqui. Era para ele ter saído na sua versão Tiger Force e não aconteceu. Então acho que eles fizeram associação, vamos pegar um cara de bigode, vamos pegar um cara de chapéu, vamos pintar de Força Tigre e vamos colocar. E por que que eu digo isso? Porque olha só, dá uma olhada no file card do Recondo na versão V2, né? Obviamente tá original em inglês, aí você já pode pausar se quiser. E agora olha o desenho do file card do Wild Bill. Vocês estão vendo como é parecido? Na verdade, eles pegaram o desenho do Wild Bill e pintaram esse Recondo V2 e colocaram no file card. Então deve ter acontecido alguma coisa de prazo, qualquer coisa assim, que não foi possível lançar o Wild Bill na versão Tiger Force, o que seria muito bacana, porque é um personagem que a gente gosta bastante, eu gosto. De repente, agora que o Dragonfly tá vindo no G.I. Joe Classify, vai que aí a coisa acontece. Mas sim, originalmente era para ter sido o Wild Bill. Tá aí, galera, muito massa, gosto muito dessa dupla. E esse vídeo, galera, eu queria fazer uma grande homenagem a um dos youtubers gringos que me inspiraram a criar o canal há 4 anos atrás, quase 5 anos, tenho Brinquedos e Boletos, que foi o Hooded Cobra Commander 788. Ele foi um dos canais, os 3 canais que me inspiraram a criar o meu próprio e fazer as versões em português. E há poucas semanas atrás, ele resolveu encerrar as atividades do canal dele com 10 anos de canal. Então eu gostaria de prestar essa homenagem para ele, dedicar esse vídeo. Ele não vai ver o vídeo, enfim, já tá bem desligado da comunidade. Mas eu queria, porque, cara, foi um dos caras que me inspiraram a fazer, dá trabalho pra caramba fazer, a gente não é reconhecido nem pra apertar o like, vocês apertam. Então realmente é só o amor mesmo pra poder fazer vídeos como esse. O trabalho que dá pra fazer o vídeo, pra editar, é limpar, é não sei o que, é juntar, é comprar o veículo. Então realmente, galera, apoiem os canais realmente enquanto eles ainda estão ativos. Hashtag fica a dica sim. Ok? Então não deixa de se inscrever no canal, de compartilhar o material se você curtir mesmo. Manda aí nos grupos de WhatsApp, eu não tô em grupos de WhatsApp, então compartilha. Faz o vídeo ganhar asas aí, por favor, já que é um conteúdo que dá muito trabalho para produzir e vocês recebem totalmente de graça, beleza? Acompanha também o Brinquedos e Boletos lá nas redes sociais, lá no Instagram, e vejo vocês num próximo vídeo, quem sabe um vídeo vintage. Vamos lá, tô tentando trazer de volta, tá? Vamos lá, galera, então, fiquem com Deus, um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.